Ó, o motor. Aqui é o portão, ele é de madeira, ele é bem pesado, ó. Vou abrir. Pessoal, eu mostrei no vídeo anterior aí que a cliente me mandou o caso desse portão aqui, ó. Ela abriu o portão, ela acordava a vizinhança, acordava todo mundo, batia. E agora eu vou mostrar o pós pra vocês, que é ele sem fazer barulho no fechamento. Ele freia na subida. E também freia no final do curso. Encosta bem devagar. Sem bater, sem dar grandes trancos. Aqui a gente fez duas alterações. Por incrível que pareça, tinha a configuração na central, só que quando foi instalado não instalaram, não configuraram. E nós fizemos uma mudança no bracinho aqui. A distância do motor aqui, ela estava mais para cá, a gente puxou para cá para ficar 90 graus. Isso já resolveu esse caso. Tem cada caso é uma situação, mas já resolveu esse caso. Então, se tem um portão barulhento aí, e tem que acordar todo mundo para funcionar, entre em contato aí que a gente pode resolver para vocês. Obrigado aí, segue a gente.